Histórias Não Contadas. Episódio: Gimli Visita Ithilien. Colina de Emin Arnen, Ithilien, Reino de Gondor. 11º dia do 7º mês, 21º ano da 4ª Era. Ao meu amado irmão e soberano do Reino de Rohan, Elmer. Espero que esta carta te encontre em prosperidade e paz. Já faz longo tempo desde minha última carta. Temo que os muitos afazeres e responsabilidades me tenham tirado o tempo necessário para as correspondências. Agora tanto para lhe contar, meu irmão. Voltamos há pouco tempo de uma breve estadia em Dol Amroth. Não via a Baía de Belfalas e a bela cidade nas encostas desde o teu casamento com Lothiriel. Ainda me espanto como conseguiste o coração da bela filha do príncipe Imrahil. E me assombrei comigo mesma por já ter me esquecido do encantamento de uma cidade à beira do mar. Não conseguia tirar Elbaron da praia. Está com 12 anos agora e tem a vontade forte do povo de Rohan. A distância é uma das poucas coisas que me trazem tristeza nesses dias. Gostaria que Elbaron estivesse mais junto de Elfwine. Meu sobrinho deve ter 14 anos agora. Sinto muito por não o ver crescer mais de perto. Não deixes de me mandar notícias de Elfwine, Lothiriel e de toda Rohan. Tenho muita saudade de todos. Com alegria, posso te dizer que a incursão que vós e os guerreiros de Rohan fizeram junto do exército de Gondor e do rei Elessar no sul teve grande êxito. Os ataques nas estradas e pelo Vale Morgul são pequenos e ocasionais agora. A paz reina em Ithilien. Graças a isso, minha espada tem ficado mais de lado, e posso dar mais atenção aos jardins, a Faramir e a Elbaron, e agora as cartas. Com carinho e saudades, sua irmã Elwyn. Observação. Quase me esquecera de lhe contar algo importante que nos trouxe grande satisfação. Legolas agora mora em Ithilien do Sul. Veio com uma comitiva de elfos do Reino da Floresta há um ano. Construíram uma bela vila nas árvores da região, mais acima de Pelargir, e cuidam das nossas fronteiras, no sul. Elwyn terminou de verificar a carta. Então dobrou-a, colocou-a num envelope, selou-a com o selo do Senhor Faramir, príncipe de Ithilien, e a deixou sobre a escrivaninha, pronta para quando o mensageiro chegasse. Levantou-se e foi até a sacada. Os jardins lá embaixo eram banhados pelo sol da manhã. Borboletas, abelhas e pequenos insetos sobrevoavam os canteiros repletos de flores, e os pássaros se banhavam e bebiam nas fontes e cascatas de água cristalina. Longe, na distância, um brilho intenso e serpenteante vinha do reflexo do rio Anduin, em meio a um mar de árvores. De fato, Ithilien fazia jus à sua fama de ser o lugar mais bonito de toda a Terra-média. Elwyn sorriu ao olhar para a escadaria que vinha dos portões e levava aos jardins e ao castelo no topo da colina. Lá, correndo com as mãos erguidas e sorrindo para ela, vinha Elbaron. Mais atrás vinha Faramir, caminhando sem pressa. Então ela percebeu. Mais alguém vinha com ele. Seu sorriso aumentou e ela disse em voz alta com um aceno de mão. Gimli! Saiu da sacada, fazendo o caminho do quarto até o salão de entrada. As grandes portas duplas estavam abertas e ela caminhou rapidamente ao encontro dos três. Abraçou forte o filho, que chegara antes de todos a ela, e lhe deu um beijo na testa. Minha mãe, encontramos um antigo amigo vosso na cidadela, em Minas Tirith, disse Elbaron ofegante.
Ele contou-me tantas coisas que eu não sabia sobre a Guerra do Anel e a derrota de Sauron. Elborond, disse Elwin, não encheste o pobre Gimli com perguntas sem fim pelo caminho, espero. Desde o portão da Cidade Branca até aqui, disse Faramir Brincalhão chegando com Gimli. Depois deu um beijo em Elwin e despenteou o cabelo do filho com a mão num gesto amoroso. Minha mãe, sabias que foi ele e seu povo que refizeram o portão da Cidade Branca? Continuou Elborond empolgado. E com um material que nem a força mais poderosa de um inimigo pode derrubar. Como é mesmo o nome, senhor Gimli? É Mithril, respondeu Gimli sorridente. Me perdoe por deixar o menino tão empolgado, princesa Elwin. Mas um anão perde o senso dos limites de uma conversa quando encontra um ouvinte tão devotado e interessado. Elborond se empolga com tudo, Gimli. Tem a sede do saber. Todos os serventes da biblioteca de Minas Tirith o conhecem. Elwin dizia mais com orgulho do que com repreensão. Puxou ao pai. Mas terás que usar tua voz mais um pouco, Gimli. Quero saber como viestes parar em Ithilien. E não esperarei até a tarde. Na impaciência, Elborond puxou a mim. Todos riram e entraram no castelo. Gimli começara o relato de sua viagem enquanto passavam a porta de entrada. Mas quando chegou ao salão principal, parou com uma exclamação de maravilhamento. Uma enorme fonte, cercada por pequenas árvores, era banhada pela luz do sol que vinha de um alto teto, redondo, feito em ferro e vidro. O salão era circular, com várias portas laterais e duas escadas em curva, uma subindo para a direita e outra para a esquerda, indo até o primeiro andar. Este tinha seu corredor principal aberto, com sacadas feitas em bronze vazado, com formas de folhas, pássaros e pequenos animais. Este se estendia por toda a extensão do salão redondo, com colunas brancas intercaladas que começavam no térreo e terminavam no teto. Várias portas podiam ser vistas nas paredes repletas de quadros, tapeçarias e trepadeiras. Isto é simplesmente magnífico! Exclamou o anão. Nem nos palácios élficos pelos quais já andei vi tal beleza. O planejamento e a execução da obra devemos aos artífices de Gondor, disse Faramir agora também olhando o lugar. São hábeis e de grande talento, tanto para criar quanto para construir. Mas Elwin trouxe grande parte das ideias para eles. Eu não sabia como fazer, mas de alguma forma eles não só entenderam como melhoraram o que eu lhes havia pedido, disse Elwin. Espero que consigamos trazer tal beleza para a Cidade Branca, disse Gimli, ainda olhando maravilhado. Então ele começou a contar o motivo de sua vinda e como ela ocorrera. O rei Elessar, sua família e sua comitiva haviam saído há meses de Anúminas para regressarem a Minas Tirith. Seguiram pelo Caminho Verde, descendo até Sarbat. Depois, descendo pela estrada norte e sul. Escolheram o verão, pois queriam fazer uma viagem lenta para apreciar os lugares pelos quais passavam, que agora estavam seguros e renasciam como nos dias de outrora. O rei quis parar com calma nas cidades e vilarejos para ver como está o povo das terras de Eriador. Depois de passarem vários dias na fortaleza de Isengard, chegaram ao abismo de Helm e às cavernas cintilantes, das quais Gimli agora é senhor. Lá, o rei ficou maravilhado com o que Gimli e os anãos de Erebor fizeram com as cavernas, e convidou o anão para embelezar a Cidade Branca com o seu talento. Como seu povo anão já estava bem acomodado,
e havia líderes capazes de continuar as pequenas obras que ainda faltavam, Gimli aceitou o convite do rei, pois há muito que desejava trabalhar nas Pedras Brancas de Minas Tirith. Então seguiu com o rei e sua comitiva até Edoras, lá ficando por algum tempo. Depois, passando as terras de Rohan, chegaram finalmente à Cidade Branca, adentrando seus belos portões. O rei Elmer mandou presentes e cartas para todos vós, disse Gimli. A rainha e o jovem Elfwain também. Que maravilha! Disse Elwin feliz. Acabei de lhe escrever uma carta, mas lerei primeiro as que trouxeste e depois reescreverei a minha. Estou certa que terei muitas novidades a acrescentar depois destes dias. Um pequeno grande convidado também veio com a comitiva das Terras do Oeste, disse Faramir a Elwin. Finalmente conhecerás a esposa e a filha de Samwise. Ele e sua família chegaram junto com a comitiva do rei. Sim, confirmou Gimli. Se uniram à comitiva na ponte do Brandywine. Deixou um prefeito substituto na sua terra. E vai passar um bom tempo conosco aqui em Gondor também. Tantas notícias maravilhosas, disse Elwin. É como se o mundo tivesse renascido para uma primavera sem fim. Temos que retornar à Cidade Branca assim que possível, Faramir. Mas antes iremos visitar Legolas, disse Faramir. Gimli precisa conversar assuntos importantes com nosso vizinho. Disse que o levaríamos amanhã assim que o sol nascesse. Imagino que queiras ir também. Mas é claro, meu marido. Sabes que não perderia uma oportunidade de cavalgar por Ethelion. Fastred já está entediado do pequeno campo que fizemos para cavalgar. Eu também quero ir, mamãe, falou Elboron. Desta vez terás de ficar, meu filho, disse Elwin amorosa. Mestre Bellector chega amanhã cedo para te dar as lições da semana. Não podes faltar. Elboron quis protestar, mas acabou aceitando resignado. Conhecia os pais muito bem para saber até onde poderia fazer protestos e pedidos clementes. Resolveu continuar sua lista de perguntas a Gimli, e enquanto subiam para um dos quartos de hóspedes, enchia o anão com perguntas sobre as cavernas, como era Erebor, como viviam os hobbits e tudo o que lembrasse e o anão estivesse disposto a lhe contar. O sol ainda aparecia tímido atrás das Etheldúas, as montanhas de sombra, que circundavam as terras de Mordor. Gimli com seu pônei, acompanhado de Faramir, Elwin e mais dois cavaleiros, já seguiam pela estrada que vinha do Morannon e descia rumo a Harad. A estrada agora era bem cuidada e as pontes dos pequenos riachos haviam sido reconstruídas. Um aroma adocicado chegava com a brisa da manhã e Gimli se sentia andando em uma terra de sonhos. Nunca havia visto as terras imortais de Aman, mas se sua imaginação as quisesse descrever, seria algo como aquele lugar. Não se admirava de Legolas o ter escolhido para viver. Conhecia o amor que seu amigo elfo tinha pelas florestas e tudo que crescia nelas. Quando o meio da tarde chegava, eles deixaram a estrada principal e seguiram por uma trilha no meio das árvores. Depois de quase uma hora, Gimli pôde contemplar a pequena vila em meio aos bosques. Não havia portões ou muros, mas Faramir mostrara a Gimli os vários arqueiros em postos de vigia, escondidos em meio aos altos galhos das árvores maiores. A vila era formada por cabanas de madeira, que se espalhavam ao redor dos troncos, com passarelas e pátios que as interligavam. A vila tinha sustentação própria, não usando as árvores como apoio. Uma vila construída sem mudar nada na paisagem já existente, apenas se encaixando na floresta. Gimli, mesmo que não soubesse, diria que aquela era uma vila élfica,
pois os detalhes esculpidos na madeira e as muitas lamparinas espalhadas por todo lugar não deixavam dúvidas sobre isso. Legolas desceu uma escada que saía do pátio maior e que circundava a parte baixa de um enorme carvalho, até chegar ao chão fofo repleto de grama, vindo na direção dos viajantes que acabavam de descer de suas montarias. Quando os encontrou, se abaixou, abraçando forte o anão, que respondeu com o mesmo entusiasmo. Os dois estavam eufóricos, rindo de alegria. Achei que meus olhos de elfo estavam me enganando quando vos vi chegarem de longe, disse Legolas. Então se levantou, cumprimentando também os demais. Os guardas já haviam me avisado que Faramir e uma pequena comitiva vinham pela grande estrada. Mas não me disseram que Gimli, filho de Glóin, senhor das cavernas cintilantes, também estava entre eles. Venham, vamos subir e nos sentar no pátio. Quero saber como meus anseios em ver meus amigos se tornou realidade sem eu me dar conta. Já sentados no pátio, comendo várias frutas da estação, Gimli e Faramir contaram todas as novidades a Legolas. A noite já havia caído e as lamparinas acesas davam um ar mágico ao lugar. Legolas falou depois de comer mais um cacho de uvas. O pequeno Sam, aqui em Gondor também, e com sua família. Irei convosco a Minas Tirith. Quero muito rever nosso amado Hobbit. Também preciso agradecer ao rei por trazer meu amigo anão para perto de mim outra vez. Faz mais de 20 anos na contagem dos homens desde que visitei as cavernas cintilantes. Podes não acreditar, meu nobre elfo, mas elas estão mais belas do que da última vez que as viste, disse Gimli jogando um caroço de pêssego num prato com vários outros caroços e cascas dentro. Com o talento de teu povo, Gimli, não tenho dúvida alguma disso. Aqui ainda há muito o que fazer. Estamos somente há um ano nas terras de Ithilien e temos trabalhado arduamente. Mas o principal já foi erguido e com o tempo faremos o restante. Se agora a vila já é de uma beleza sem igual, disse Elwin olhando ao redor. Imagine quando estiver pronta. Mas temo que terás de deixar, assim como eu, outros fazerem teu trabalho por um tempo, disse Gimli mostrando mais seriedade. Estou aqui em nome do rei Elessar, que me incumbiu de lhe fazer o mesmo convite que ele fez a mim. Lembras-te de como divagávamos sobre as formas que embelezaríamos a Cidade Branca? Quando lá entramos a primeira vez, depois da Batalha dos Campos de Pelennor? Bem, então Gimli contou sobre os planos que o rei tinha para a cidade e estendeu o convite para trabalharem juntos nas pedras e jardins de Minas Tirith. Será um prazer juntar minhas mãos às tuas, meu amigo, respondeu Legolas. Ainda mais para reconstruir em vez de guerrear. Curar a terra em vez de manchá-la com sangue, mesmo que seja de nossos inimigos, trará muito mais alento ao coração e à mente. Meu marido me ensinou essa lição há muito tempo, disse Elwin. Ele sempre diz, a guerra deve acontecer, enquanto estivermos defendendo nossas vidas contra um destruidor que poderia devorar tudo. Mas não amo a espada brilhante por sua agudeza, nem a flecha por sua rapidez, nem o guerreiro por sua glória. Só amo aquilo que eles defendem. Ela olhou o marido com ternura, depois virou-se para os outros. Elwin, a senhora de Ithilien, diz que a cura seja duradoura e que a sombra devoradora nunca mais alcance essas terras. Thank you.
Gimli acordou ouvindo vozes no pátio. Sua cabana era uma das que ficavam ao redor do pátio principal. Jatos de luz entravam pelas janelas e pela porta entreaberta. Estavam há vários dias hospedados na vila. Durante o dia, conheciam e andavam pela região, e à noite, ouviam extasiados as canções élficas em meio a deliciosos banquetes. O tempo parece andar devagar quando se está com os elfos, pensou Gimli, pois ele não sabia dizer se haviam passado dias, semanas ou meses ali. Levantou-se, lavou-se, vestiu-se e saiu para o pátio. Viu Legolas e Faramir conversando. Seus olhares mostravam preocupação. Em poucos passos, chegou até eles. Que bom que acordaste, Gimli. Temo que tenhamos que antecipar nossa partida, disse Faramir. Guardas vieram avisar-nos de que houve um ataque no Vale Morgul. Um pequeno grupo com uma carroça. Eles buscam restos de madeira e ferro das terras de Mordor e levam para os povoados mais ao sul. Foram atacados perto das ruínas de Minas Morgul. Muitas mortes? Perguntou Gimli ansioso. Apenas feridos, respondeu Legolas. Mas precisamos averiguar. Os viajantes falam de algo grande e monstruoso, vindo e sumindo nas paredes rochosas. Gimli soltou uma exclamação de espanto. Acham que pode ser? Sim, disse Faramir. Fechamos todas as entradas no vale, mas ela está lá há muito tempo. E pode ter entradas desconhecidas ao nosso saber e ao nosso olhar. Laracna! Exclamou Gimli. Pensei que ela havia sido destruída junto com a queda de Sauron. Criaturas como Laracna não são fáceis de destruir, meu amigo, disse Legolas. Elas podem viver e se esconder nas profundezas do mundo e subir para a noite quando desejam perturbar mais uma vez a Terra. Por isso precisarei dos teus olhos de elfo, Legolas, disse Faramir. Se houver alguma entrada, contigo teremos mais chance de encontrá-la. Vou acordar Elwin. Partiremos assim que todos estiverem prontos. Gimli olhava para as ruínas de Minas Morgul mais adiante. Tinham acabado de passar a ponte, todos montados, exceto Legolas, que deixara seu cavalo com o grupo e subia, com destreza, o paredão de pedras pela antiga escada, agora já quase destruída pelo tempo. O vento uivava pelo meio das rochas das montanhas e do que restava das paredes da antiga fortaleza. O sol iluminava quase todo o vale, mas ainda assim, o lugar parecia sem vida, apesar dos arbustos que já voltavam a crescer na terra antes desolada. O mal demora a se desarraigar das terras onde um dia habitou, disse Gimli pensativo. E sempre procura uma brecha para voltar e lançar suas sombras, completou Faramir. Por isso não podemos deixar a vigilância. Vamos por aqui. A estrada que conduzia à Torre de Vigia, agora novamente ocupada pelos homens de Gondor, começava a zigue-zaguear e subir. Mas em determinado trecho, eles a deixaram, entrando por uma estrada menor, parando perto de um portal. Uma escada descia até o que parecia ser um pátio entre as rochas mais abaixo. Desmontaram e desceram dos cavalos. Elwin fez menção de desembainhar a espada, mas Faramir lhe pediu com um gesto que esperasse. Mais abaixo, no pátio, uma voz conhecida gritou. Encontrei o que procurávamos, disse Legolas. Desçam até aqui. Todos desceram e seguiram Legolas até um túnel do outro lado, entrando e seguindo por ele. Ah, que cheiro horrível! Reclamou Elwin.
é o fedor de Laracna e dos muitos que ela devorou aqui, disse Legolas, caminhando à frente. Mas creio não ser ela o que os viajantes viram. Encontrei duas pegadas de orc, uma maior e outra menor. Terminam aqui. Diante deles estava uma pequena abertura, feita de dentro para fora nas pedras. Nada muito grande poderia passar por ali, mas orques conseguiriam com facilidade. Devem ter feito a abertura há pouco tempo, pois sempre fazemos inspeções regulares nesses túneis, disse Faramir. É um local bem afastado e pequeno, facilmente despercebido, falou Legolas. Quando cheguei, as pedras estavam encaixadas, mas percebi as pegadas, e quando as empurrei, as pedras se deslocaram, revelando a entrada. Mas os viajantes disseram que era algo grande e monstruoso, disse Elwin. Era alta noite e estavam todos cansados. O próprio vale ainda respira o ar do antigo medo, respondeu Legolas. É como disse nosso anão, falou Faramir. O mal demora a se desarraigar das terras onde um dia habitou. Tua destreza com as pedras será de grande ajuda, Gimli, filho de Gloin. Precisamos fechar essa entrada de uma forma que os orques não possam mais usá-la. Não pretendes entrar e fazer uma busca primeiro? Pediu o anão. Não, meu amigo. Há um labirinto de túneis nas profundezas das montanhas de Ethelduad. Lugares infinitos para armadilhas e emboscadas. Seríamos apenas presas fáceis. Então Gimli, com a ajuda de Legolas, Faramir, Elwin e também dos elfos e homens que os acompanhavam, lacrou a abertura feita pelos orques. Tão perfeitamente que agora somente o poder de uma grande explosão poderia rachá-la ou desmoroná-la, fazendo o túnel desmoronar juntamente com ele. Faramir olhava impressionado para o trabalho recém-feito, alisando as pedras encaixadas com as mãos. Já estou ansioso para ver o trabalho que realizarão na Cidade Branca, meu nobre anão. Nunca vi nada igual, disse Faramir, depois virou-se para todos. Já deve ter anoitecido lá fora. Passemos a noite na torre. Pedi que fizessem os preparativos para nossa chegada. Já estão nos esperando. Gimli guardou seu material de quebrar, lapidar e polir pedras e seguiu os demais que já se dirigiam para fora do túnel. Um céu estrelado agora iluminava as terras de Mordor. A torre de Kirith Ungol não era mais a nefasta e suja torre dos orques. Dela o mal já havia sido expurgado. Era um lugar simples, mas confortável e convidativo. Os achotes iluminavam pedras limpas e lisas. Animais pastavam nos estábulos do pátio interno e as escadarias, bem iluminadas, levavam a cômodos com lareiras e bons móveis de madeira. Um arsenal de armas e escudos se espalhava nas paredes e enchia boa parte das câmaras subterrâneas. Muitos guardas e seus familiares transitavam pelos corredores e escadas, enchendo o lugar de vida. A comitiva jantou na parte alta da torre, onde as janelas davam para o planalto de Gorgoroth. Gimli, já saciado de bom vinho e comida farta, foi até uma das grandes janelas, que nesse cômodo se estendiam por boa parte da parede, e ficou contemplando o que restara do antigo domínio de Sauron. Legolas se juntou a ele pouco tempo depois. Já fazem mais de 20 anos, mas lembro como se fosse hoje, disse o anão. A torre de Barad-dûr já não existia mais, assim como já não restava muito da Montanha da Perdição. Enormes rachaduras atravessavam o vale. Delas saíam vapores, mantendo o ar funesto do lugar. Mas o céu estava repleto de estrelas, enchendo o ar de esperança, dissipando a escuridão mais abaixo. 4 pequenos hobbits, 2 homens,
um elfo e um anão, guiados por um mago. Quem diria que mãos tão frágeis poderiam mudar o destino do mundo? Observou Legolas, colocando a mão sobre o ombro de Gimli. E que um anão seria amigo de um elfo, disse Gimli. Mais improvável ainda. Gimli riu divertido, acompanhado por Legolas. Faramir e Elwen se juntaram ao elfo e ao anão, e ali ficaram, parados, olhando à distância, cada um relembrando as tristezas e alegrias que passaram. Elwen e Faramir abraçados, Legolas ainda com a mão sobre o ombro de Gimli. A escuridão lançava seus tentáculos de medo e sombras sobre seus corações. Mas a esperança os aquecia. O inverno passara. As estrelas podiam agora brilhar, até sobre as terras de Mordor.